Boa tarde, Paulista! Oh, não estou ouvindo. Boa tarde, Paulista! Meus amigos, nós viemos aqui hoje para mais uma vez dizermos que não podemos mais aguentar essa perseguição. Precisamos pacificar o Brasil. O Brasil merece sim ser pacificado, como foi em 1979. Essa pacificação tem que passar pela anistia. E nós também temos uma outra pauta, a impressão do voto na urna eletrônica. O voto impresso é uma necessidade máxima, sim ou não? O povo brasileiro quer isso. A teimosia daqueles que fazem as autoridades eleitorais insistem que não haja o voto impresso. É transparência. O que nós queremos é mais transparência no processo eleitoral. E, acima de tudo, nós não queremos mais o PT. Onde tem PT, tem desgraça. É o partido das trevas. É o PT. É onde tem PT, tem roubalheira. E agora ousaram empreender. Eles usaram a palavra empreendedorismo para inventar uma nova maneira de roubar. Agora estão roubando dos velhinhos, das velhinhas, dos aposentados e de todos os outros. A última denúncia agora é exatamente com os pescadores. Um cadastramento de pescadores que nunca pescaram nada. Isso daí está na conta do PT e de seus bandos. Isso tem que acabar. A CPI tem que trazer isso a fundo. E nós vamos cobrar isso lá no Congresso Nacional. Fora isso, que eu posso dizer para vocês: volta Bolsonaro! Vamos lá! Volta Bolsonaro! Volta Bolsonaro! Volta Bolsonaro! Alô, nação brasileira! Quero pedir licença agora aqui, porque já está nesse lugar o ex-presidente mais perseguido do Brasil, o ex mais amado do Brasil, já está cumprimentando o povo, Jair Messias Bolsonaro. E olha, a vida do presidente não é fácil não, é sofrimento. E em homenagem a ele, eu peço licença a todas as torcidas do Brasil, mas agora, devido ao sofrimento desse gol de ontem, eu vou tocar um hino agora para ele aqui, só um pedacinho. Toca aí o hino do Palmeiras! Ao viver de imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. Alô, Brasil! E o Palmeiras largou da partida, transformando a lealdade em padrão. Sabe sempre levar defensivo e mostrar que de fato é campeão. Defesa que ninguém passa. E agora uma salva de palmas ao maior torcedor do Palmeiras do Brasil! Pessoal, agora eu sei os que estão bem perto dele, mas eu queria ecoar nessa Paulista agora. Para aqueles que estão bem perto do ouvido, pode dizer bem alto assim, ó: volta Bolsonaro! Explode! Explode! E agora ele vai para o outro lado do trio para cumprimentar o povo e receber os aplausos dizendo: presidente, não abandone o Brasil!
Alô Brasil! Alô Brasil! Melhor, o melhor. Obrigado. Tô de volta. Alô Brasil! Alô Brasil! Alô Brasil! Deus, pátria, família e liberdade. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Alô Brasil! Alô Brasil!